galera do canal Inspira Drone, aqui é o Marcos Seles. Pessoal, tudo jóia com vocês? Hoje nós estamos aqui no Rio de Janeiro, em Copacabana. Um lugar bacana aqui para quem quer visitar, né? Turista principalmente, né? Gosta muito daqui, né? Eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho daqui desse lugar. Até para você que é de fora do Rio de Janeiro, que quer e quer conhecer aqui um pouquinho como é Copacabana, né? Copacabana que já abrigou aqui o palco para vários artistas internacionais. Ali na frente tem Copacabana Palace, o principal hotel aqui, que é o queridinho das estrelas internacionais, né? Por ali também já passou a Madonna, já passou Rolling Stones, já ficaram hospedados ali, né? Mariah Carey já esteve lá também, né? Elton John, enfim, várias celebridades do mundo pop, né, já estiveram hospedados lá. E agora, galera, o que nós vamos fazer? Vamos mostrar mais um pouco aqui dos pontos daqui de Copacabana, né? Afinal, Copacabana é os olhos do mundo quando chega a final do ano. Afinal, os melhores fogos do mundo, melhor dizendo, aqui é realizado aqui na areia de Copacabana, né? Toda a estrutura é montada, enfim. Por isso, Copacabana é um lugar muito especial. Então, galera, fiquem ligados porque vamos trazer algumas curiosidades daqui do lugar e algumas sugestões para que vocês possam visitar aqui Copacabana, no Rio de Janeiro. Valeu, galera? Então, vamos nessa! Bom, pessoal, dando continuidade aqui ao nosso rolê aqui em Copacabana, né? Viemos parar aqui no Forte de Copacabana, cara. É, o Forte de Copacabana é um local totalmente histórico, né? Há muitos e muitos anos atrás foi responsável por fazer toda a parte de defesa, né? Que vinham os navios que entravam da Baía de Guanabara e ficavam responsáveis aqui no local de fazer toda a defesa com relação a ataques de inimigos, né? Possíveis inimigos que podiam surgir, né? Então, aqui no Forte de Copacabana, vocês vão encontrar muitos detalhes de armamentos, né? Aqueles bombardeiros, né? Para combater os navios que estavam entrando aqui da Baía de Guanabara, né? Que você tem a visão completa da entrada aqui da Baía de Guanabara. Então, é muito provável que construíram esse forte nesse local por ser um local bastante estratégico. Bom, turma, agora nós vamos para uma área aqui do Forte de Copacabana bastante bacana e bastante interessante, que é onde é o principal, né? É onde tem os canhões, né? Onde são apontados justamente para a área principal aqui da Baía de Guanabara, né? Como eu falei aqui no início do vídeo, tem a entrada, né? E os canhões, eles são direcionados justamente local estratégico, né? Então vamos lá, vamos subir aqui, vamos ver como é que é lá esse local.
canhão. Dá uma olhada só o tamanho desse canhão que tem aqui, galera. Ó, show de bola, ó. Enorme, muito grande, galera. E ele tá aqui localizado estrategicamente, né? Por quê? Aqui vocês estão observando, ó, é a entrada principal de navios, né? É a entrada principal de quem chega do mar. Então, por isso que ele tá localizado aqui, justamente nesse ponto, né? Ao fundo vocês estão vendo o Pão de Açúcar, também é outro ponto turístico forte aqui do Rio de Janeiro também. É, recomendo para vocês que querem visitar aqui também o Rio de Janeiro, não podem deixar de vir aqui no Pão de Açúcar. Muito show de bola, muito show de bola. A galera vem muito aqui também para fazer fotos, né? Ao fundo vocês estão vendo lá, ó, ali, lá no fundo já é a Praia da Macumba, né? Praia da Macumba. E do outro lado, né, já é Ipanema também. Outra praia também legal para vocês visitarem, né? Bairro de Ipanema, que tem a praia, né, de Ipanema, lógico. É muito show de bola, né? Então é isso aí, galera. Mais uma dica aqui do canal para vocês que querem conhecer aqui o Rio de Janeiro. Bom, galera, então aqui já é a parte do museu mesmo, né? Museu da parte do Forte de Copacabana, né? Aqui vocês vão poder saber um pouco mais da história aqui, né? Como é que funcionou esse local, né? Vocês podem ver que essa entrada principal aqui tem várias gravuras, né? Exército Brasileiro, Braço Forte, Mão Amiga. Show de bola. Bom, vamos subir aqui a escadaria para a gente ver onde é que vai sair, né? Ou o que que a gente pode encontrar aqui. Olha só que pintura, show de bola aqui, ó. Na parede, ó. Muito bacana, muito interessante isso aqui, ó. Show de bola. Aqui tá escrito o seguinte, ó. Salão República, inaugurado em 11 de maio de 1998, Ministério do Exército, General do Exército Zenildo de Lucena. Bacana. Olha só que coisa bacana isso aqui, galera. Mais espécies de pequenos objetos aqui com alto valor, né, de importância, né? Ó, show de bola. Aos integrantes do continente brasileiro do Haiti, o sincero reconhecimento do Conselheiro Militar do Brasil, ONU em Nova York. Pô, show de bola, hein? Uma plaquinha aqui de reconhecimento, né? Bacana. Objeto cerimonial, troféu. Alguns troféus importantes aqui, né, que eles resolveram colocar, né? Muito bacana. Uma plaquinha do Chile, né? Homenagem prestada em 2011. Show de bola. Ah, olha isso aqui, ó. Um capacete antigo da ONU. Nações Unidas, né? Nações Unidas são aquele grupamento que vão para operações especiais de missão de paz, né? Normalmente ocorrida no Haiti, né? Cobertura militar utilizada pelos integrantes do Batalhão Brasileiro de Força de Paz da ONU, né? Operação no Haiti, é o que eu acabei de falar aqui, né? Bem bacana isso aqui, galera. Vale a pena vocês virem aqui para visitar e conhecer o lugar aqui, né? Valor histórico, né? Aqui mostra um pouco uma fotografia aqui de operação no Haiti, né? Missão de paz. Muito bacana, galera. E vindo mais adentro aqui ao museu, galera, olha só o que eu encontrei
um cenário reproduzindo aqui uma situação de guerra, né? Muito interessante, cara, com os bonecos aqui, ó, a metralhadora. Cara, que doideira isso aqui, cara. Ó, explodindo lá atrás, cara. Muito show, galera, muito show. E alguns detalhes aqui vocês podem ver que é até real, né? Ó, eles botaram aqui uma metralhadora. Isso aqui deve ser uma metralhadora .50, né, galera? Isso aqui deve ser uma .50. Usada para derrubar aviões, né? Aqui, ó, enfermeira. Aqui, ó, tem um descritivo aqui, ó. Enfermeiras da Força Expedicionária Brasileira, atuação das mulheres na guerra. Muito bacana isso aqui, galera, ó. Caraca, olha o tamanho daquela metralhadora lá no fundo, galera, ó. Caraca, velho. Sinistro, muito sinistro. Mas eu gostei disso aqui, cara, porque reproduz um cenário de guerra, né? Antigo, né? Vocês podem ver que é um cenário de guerra antigo, né? Muito detalhado. Em várias situações, ó. Aqui, ó, marmita que eles comiam, cantil, né? Equipamentos aqui, suprimentos, né? Primeiros socorros, né? Bem interessante, show de bola. Aqui nós podemos ver também outro cenário que montaram aqui, ó. Tá vendo? Vamos tentar chegar mais perto aqui para tentar entender o que que são essas figuras que estão aqui, ó. Ó, uniforme da primeira bateria isolada de artilharia. Ah, então isso aqui são os uniformes que se usavam na época, né? Aqui, ó, uniforme da Escola de Aviação Militar do Exército. Uniforme de Regimento de Infantaria. Então, galera, isso aqui onde eles estão mostrando aqui são os uniformes que se usavam na época, né? Bastante interessante. E isso aqui, galera, que vocês estão vendo aqui, eles fizeram mais um cenário que era o serviço de inspeção, né, de fronteiras na época, né, como é que era o serviço de inspeção de fronteiras, né? Botaram um índio aqui representando, né? Vamos dar mais uma olhada aqui pra gente ver o descritivo, o que que tem, ó. Rondon, 5º uniforme de campanha, general de divisão. 1920 a 1930. Marco de fronteira, índio da tribo Boró. Eu tô impressionado aqui com a riqueza de detalhes, né? O cenário que eles fizeram aqui, né? Muito bacana, galera, muito bacana isso aqui, ó. Vale a pena vocês trazerem a família, ó. Tragam seus filhos aqui também para conhecer um pouco da história aqui do Forte de Copacabana, né? Perfeitos bonecos, né? Os figurinos impecáveis, né? Aqui, galera, que vocês estão vendo aqui é um cenário que era basicamente uma escola de guerra, né? Aonde era passado todo o conhecimento aqui de guerra, né? Essas coisas todas, né? Inclusive aqui no descritivo diz que teve muita preocupação com guerra de canudos, né? Na época. E eles precisavam repassar todo o conhecimento aqui de guerra, né, para poder fortalecer mais os exércitos, né, e tudo mais. Então esse aqui é um cenário que representa ensinamento de conhecimento de guerra. E aqui, galera, mais um cenário aqui que representa o Forte de Copacabana, né? Olha só as imagens ao fundo, ó. Vocês podem ver que são as mesmas imagens que a gente estava vendo lá no início, né? E aqui você tem um soldado apontando aqui um canhão, né? Justamente para a parte de entrada do mar, né? Baía de Guanabara, né? Então tinha aqueles canhões que se usavam, ainda tinham
esses soldados aqui que direcionavam um canhão, né? Vamos dizer assim, né? Ó, tem um descritivo aqui, ó. Revolta da Armada, Rebelião da Primeira República, 1893 a 1894, né? Ó, soldado da artilharia a pé, uniforme de 1890. Bem interessante, né, galera? Com certeza é uma época que eu não gostaria de ter vivido. E aqui, pessoal, como vocês estão vendo aqui atrás, é a Confeitaria Colombo, né? Uma confeitaria excelente, com muita coisa gostosa aqui pra gente comer, né? O forte daqui é o café da manhã, né? Porque o que que acontece? Além de ter toda a parte de degustação de café da manhã, né? Você pode tomar o seu café da manhã com essa imagem incrível que vocês estão vendo aqui ao fundo, né? Pode pegar uma mesinha dessa aqui, um chapéuzinho azul desse aqui, você senta e vai degustando o seu café da manhã com essas imagens incríveis que vocês estão vendo aqui. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do nosso rolê no Museu Histórico do Exército, Forte de Copacabana, né? Rio de Janeiro. Eu gostei, muito bacana. Vale a pena você trazer a sua família aqui para conhecer, né? Tirar um diazinho para vocês poderem conhecer mais aqui sobre o lugar. Galera, peço o seu apoio. Se inscreva aqui no canal se você não é inscrito, comentem, compartilhem, ajudem aqui o canal Inspira Drone a crescer cada vez mais e depois a gente vai estar trazendo mais novidades aqui do que rola aqui no Rio de Janeiro e outros lugares aqui que eu costumo visitar. Valeu, galera, um forte abraço, fiquem com Deus. Inspira Drone, inspirando novos pilotos. Valeu, pessoal.